Você já deve ter ouvido falar sobre modulação hormonal, não é? Bom, basicamente a modulação hormonal tem sido vendida como o uso de testosterona para rejuvenescimento e combater doenças. O que eles não contam é que o seu uso indiscriminado pode sim causar doenças. Uma coisa que me assustou muito foi ver um vídeo falar sobre a testosterona como um tratamento para vários tipos de câncer. Na verdade, a testosterona pode até promover o crescimento de alguns tipos de câncer, como o câncer de próstata. Por isso, não acredite nesse tipo de notícia. Procure o seu médico. Ele é a pessoa certa para indicar o melhor tratamento para você.